Olá pessoal, aqui é o Fábio da Boson Treinamentos e nesta videoaula vamos falar sobre CTS no SQL com SQL Server. O CTE é um Common Table Expression ou expressão de tabela comum. Tá? Vamos a uma definição básica. Common Table Expression, expressão de tabela comum. Uma variação de uma subconsulta. Tá? Na última videoaula de SQL nós estudamos subconsultas, as subqueries. Tá? Que são aquelas declarações SQL embutidas em uma consulta externa. A subconsulta, você deve se lembrar, fornece uma resposta à consulta externa na forma de um valor, lista de valores ou conjuntos de dados. E a consulta externa, então, consulta a subquery ou subconsulta para obter as informações que serão retornadas ao usuário. Você pode fazer algo similar utilizando esse CTE. Ele é uma variação sintática da subconsulta. Lembra um pouco uma exibição, um view, tá? O CTE ele pode ser acessado várias vezes dentro de uma consulta principal, como se fosse uma exibição ou uma tabela mesmo, tá? Se a gente dá uma olhadinha aqui no SQL Server, nós temos aquele nosso problema, tá? A tabela cliente, e tabela de vendas dos nossos produtos do DB Loja, nosso banco de dados de loja. Ao executar essa pequena consulta, eu obtenho o nome dos clientes que compraram produtos nessa loja e o total de cada produto que cada cliente comprou. Então, por exemplo, o Fábio comprou R$ 30 em um produto X, a Sandra comprou 20, a Ana 75 e assim por diante. E alguns se repetem, pois a Ana comprou mais R$ 100 de outro produto e a Sandra mais 450 de outro produto. Então, essa coluna de total é por produto, você deve se lembrar disso. Se não se lembra, assista a nossa videoaula sobre subconsultas, a videoaula anterior a essa. Tá? Bom, o que a gente queria mesmo era totalizar as compras de cada cliente para todos os produtos que cada um adquiriu. Então, por exemplo, a Sandra comprou R$ 20 de um produto, 450 de outro e mais 40 de outro. Eu queria que o banco de dados me mostrasse direto quanto a Sandra gastou nessa loja, a soma dos três. A gente pode tentar fazer isso utilizando um group by, tá? Só que você vai se lembrar que utilizar a cláusula group by dessa forma não funciona, tá? Porque nem todos os valores envolvidos aqui são agrupáveis, né? Elas não estão na lista de seleção. Então, o que que a gente fez? Nós utilizamos uma subconsulta para resolver o problema. Hoje eu vou mostrar uma outra forma de você resolver esse problema, que é utilizando o CTE. Common Table Expression, tá? Bom, para resolver o problema com o CTE, a gente vai usar um código parecido com esse. Legal? Eu vou mostrar esse código aqui lá no SQL Server para ficar mais fácil de você enxergar. Então, aqui está o meu código com o CTE. Coisa que é simples, tá? Vou separar o código em duas partes. Primeira parte, que é essa parte aqui, é o CTE em si, tá? Então você vai criar uma espécie de tabela, tá, que é a expressão de tabela comum, utilizando a palavra with. Então sempre começa com with. O CTL deve ser criado antes da consulta principal, que é uma diferença em relação à subconsulta, na qual vem a consulta principal e a subconsulta dentro da consulta principal, tá? Aqui com o CTE, ele é criado antes. Então você utiliza a palavra with, especifica um nome para a sua consulta, eu chamei de consulta CTE. Tá? E especifica quais campos ela vai retornar. Ela vai retornar o campo cliente e o campo total, que são justamente os dois campos que eu preciso para poder fazer o agrupamento posteriormente e obter o total de cada cliente. Então eu coloco a palavra as, tá? Abro parêntese e aí eu faço a minha consulta comum. Select, nome do cliente, as cliente. Preço do produto vezes quantidade S total, from clientes SCL, inner join compras, e aqui eu faço o relacionamento on ID cliente igual ID cliente, inner join produtos, on COID produto igual a PRD produto. Lembre-se que eu tenho três tabelas, clientes, compras e produtos, e preciso fazer o inner join entre todas para obter essas informações. Tá? Feito isso, fecho parêntese, e está pronta a minha consulta CTE. Então, na verdade, essa palavrinha aqui, consulta CTE, ela me retorna os clientes e o total de cada cliente.
basicamente o mesmo que esse código aqui retornou, tá? Os clientes e o total de cada compra de cada cliente, independente de quantos produtos foram comprados. Agora eu quero fazer a totalização final, quer dizer, juntar todos os produtos que cada cliente comprou e saber o quanto cada um gastou. Então, na sequência, eu faço um select comum agora. Select cliente, soma do total, esse valor total, quero que apareça com esse nome. From consulta CTE. Então, veja que agora a fonte de dados do select, da declaração select, não vai ser uma das tabelas do banco de dados em si, e sim a minha CTE, a minha expressão de tabela comum. Tá? Então, de lá eu vou selecionar a coluna cliente e a coluna total. Na verdade, a coluna total vai ser totalizada, somada. Eu utilizei essa função agregada soma. E aí, eu posso agrupar por cliente, por exemplo, e ainda ordenar, se eu quiser, que eu ordenei por valor total, para vir o valor mais baixo primeiro e os valores mais altos na sequência. Tá? E a cláusula group by agora vai funcionar, porque agora eu tenho apenas as informações que são necessárias para o agrupamento, que é o cliente e o somatório do total, que está a função agregada que vai ser utilizada. Então, agora eu vou executar o código para a gente visualizar. Está aí. Código executado. Perceba que agora não há mais repetições de nome dos clientes e o valor está totalizado. Sandra, por exemplo, aqui gastou R$ 510. Se você olhar no código anterior, ela tinha gasto 20, mais 450 são 470, mais 40, R$ 510. Tá? Então, totalmente totalizado aqui na coluna valor total que a gente colocou com esse nome aqui embaixo na minha consulta principal. Beleza? Então tá aí, select cliente, soma total, esse valor total, from, consulta CTE, que passou a ser a minha fonte de dados. Tá? E eu posso fazer referência a essa consulta CTE várias vezes se eu quiser. Veja que colocando o mouse em cima aparece expressão de tabela comum, consulta CTE. Beleza? Então, só relembrando, para você criar a expressão de tabela comum, você começa com a palavra with, dá um nome para essa expressão, especifica quais campos serão retornados, tá? No caso aqui, cliente total, utiliza a palavra as, e aí você coloca toda a sua consulta, tudo que vai retornar esses dois campos dentro dos parênteses. Depois você pode usar à vontade, você pode consultar à vontade essa expressão de tabela comum. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado. Aproveite para se inscrever no canal da Boson Treinamentos agora e também para visitar o nosso website www.bosontreinamentos.com.br, onde você vai encontrar uma apresentação sobre SQL para você poder estudar um pouquinho mais. Obrigado e até a próxima.